ENEM, vestibular tradicional, Sisu, ProUni, FIES, vestibular seriado, todos eles têm o mesmo objetivo, te deixar perdido? Não, fazer você entrar no ensino superior. E nesse vídeo você vai aprender as principais diferenças entre eles e qual é o melhor para o seu caso no momento, tá bom? Vem comigo que eu tenho certeza que você vai sair daqui, ó, esclarecido. Bora construir essa aprovação hoje? Bom, a primeira coisa que você precisa saber é que no Brasil a gente tem 3 tipos de universidades ou faculdades, tá? Instituições de ensino superior de uma forma geral. Primeiro a gente tem as universidades 100% públicas, como você já deve conhecer. A gente tem as universidades particulares, né, privadas, que você tem que pagar para participar. E a gente tem as universidades mistas, né? E a gente tem diversos processos seletivos para ingressar, dependendo do tipo de faculdade que você vai cursar, tá bom? Se você tá achando que por você às vezes não ter um dinheiro disponível ali no momento para poder estudar numa universidade particular, por exemplo, de medicina, onde a gente tem uma mensalidade de 8 mil a 12 mil reais por mês, fica até o final desse vídeo que eu tenho certeza que você vai ter alguns esclarecimentos que vão te mostrar que talvez seja possível para sua realidade sim, com alguns programas que o governo brasileiro tá oferecendo hoje na atualidade, tá bom? Bom, tendo essas faculdades, a pública, a particular e a mista. Eu vou te contar sobre as principais formas de ingresso, primeiro na universidade pública, tá? Para você saber como que você pode fazer. Começando ali pelo vestibular tradicional. O vestibular tradicional, ele geralmente é feito, tá? Pela própria universidade ou por uma empresa que a universidade contrata para elaborar a prova, fazer a correção da prova, tá? As vagas são exclusivamente para aquela universidade, pode ser em diversos campos, por exemplo, a FUVEST tem o campus Ribeirão Preto, tem o campus de São Paulo, né? Tem várias universidades. E a prova de um vestibular tradicional, ela tem um jeitinho da faculdade. Geralmente é um processo seletivo muito característico e você precisa se preparar para ele, tá? Faculdades que não aderem ao ENEM geralmente fazem vestibulares tradicionais no meio do ano, tá? E uma mesma faculdade pública, ela pode ter um vestibular tradicional no meio do ano e pode adotar o ENEM no final do ano, que aí a gente já emenda ali no ENEM. O ENEM é uma forma de ensino, acho que é a maior hoje em dia do Brasil, né? A forma mais ampla e a maior tacada para você entrar dentro do ensino superior mesmo. É uma prova que é feita todos os anos, né? E ela tem o mesmo formato já há bastante tempo, né? São 10 anos de ENEM, mais ou menos da mesma forma, aonde você faz a prova, que é mais ou menos 180 questões e uma redação, e você aplica a sua nota em várias faculdades do Brasil através do quê? Do Sisu. Sisu é o sistema onde você vai aplicar a sua nota e você vai conseguir, sem precisar, por exemplo, se deslocar para o Nordeste ou para o Sudeste, dependendo de onde você mora, aplicar para uma vaga naquela faculdade XYZ, aonde você quer se matricular, tá bom? O ENEM hoje, ele é aceito pela maior parte das universidades no Brasil e é a principal forma de ingresso. Existem faculdades que adotam o vestibular tradicional e o ENEM e faculdades que adotam só o ENEM, beleza? Então, o ENEM hoje é uma forma de ingresso muito utilizada pelos estudantes. Com a nota do ENEM, você pode também fazer o que, meu querido vestibulando? Você pode utilizar o ProUni e o FIES, tá? O ProUni é um programa do governo, onde o governo vai oferecer bolsas de 50% a 100%, de bolsa mesmo, tá? Subsídio para você estudar. Você não precisa pagar nada nem durante a faculdade, nem depois da faculdade. Para você poder participar do ProUni, você precisa, né, preencher alguns pré-requisitos e eu vou gravar um vídeo aí sobre o ProUni para vocês ficarem por dentro, saber se você se enquadra, saber se você tem direito a esse benefício para você poder conquistar sua vaga nessa faculdade, né? Hoje, várias faculdades privadas de medicina com notas excelentes no MEC, com grande reconhecimento, né? E uma estrutura fantástica, aderem ao ProUni, né? A gente tem vários alunos também que já conseguiram entrar por esse meio, né? De ingresso na faculdade. E a gente tem também o FIES, pessoal. O FIES é um financiamento estudantil que o governo libera para você que quer entrar na faculdade, mas que não tem esse dinheiro disponível agora. Como que funciona? Ele vai liberar, vai pagar a faculdade para você. Esse financiamento, ele pode ser parcial ou ele pode ser completo, dependendo da sua renda e do quanto você quiser financiar. E depois que você sair da faculdade, tiver tudo dado certo na sua vida, se tiver empregado, ganhando bem, você começa a pagar esse financiamento. O FIES, ele pode ter um juros muito baixo ou nulo, dependendo da modalidade do FIES que você pegar. Pode ser o FIES normal ou o PFIES. Aí os juros e a forma de pagamento é que vai variar. E você tem acesso a um ensino superior de qualidade privado e você paga só alguns anos depois em suaves prestações, dependendo da forma de financiamento que você pegar, tá bom? Você pode usar também o FIES para conseguir entrar. Como que você usa? Você usa o ProUni e o FIES com a nota do Enem. Então, se você tem o objetivo de entrar na faculdade pelo ProUni ou pelo FIES, você precisa estudar e tirar uma boa nota no Enem. Para ambos, para qualquer curso, você tem que ter tirado uma média de acima de 450 pontos e você não pode ter zerado a redação. Se você não cumpriu um desses pré-requisitos, você não pode se aplicar no Sisu, e nem no FIES, e nem no ProUni. Beleza, pessoal? E além disso, a gente tem uma última alternativa, que é o vestibular seriado, né? Que algumas faculdades, como a UFMS, a UNB, aplicam, tá? Que é um vestibular onde você faz a primeira fase no primeiro ano do ensino médio, a segunda fase no final do segundo ano do ensino médio e a última fase no final do terceiro ano do ensino médio. Você soma todas essas notas e quem tirar uma nota melhor vai conseguir a vaga. Geralmente, um número X de vagas é destinado para esse tipo de processo seletivo. O mundo dos vestibulares é bem complicadinho no Brasil e se você quer ter mais notícias, se você quer saber vagas que vão ser abertas, como se preparar, quais são os caminhos, os atalhos que você pode perseguir para conseguir ter uma vantagem na sua preparação, se inscreve aqui no canal, segue a gente lá no Instagram, tá aqui na descrição, porque eu posto diariamente conteúdos muito valiosos para você se programar e conseguir conquistar a sua aprovação. Falando nisso, bora estudar, espero que você tenha gostado desse vídeo. Beijo, foco na aprovação!